mensagem chegou. Quando vi, baqueei. E na hora pensei: é que seu coração é só um valentão por trás de uma tela de um celular. Já que você não vem, eu vou te procurar. Quero ver essa marra quando me encarar. Diz aí, diz aí! Por mensagem cê não vai terminar comigo. Se quiser terminar, vai ter que ser ao vivo. Por mensagem cê não vai terminar comigo. Se quiser terminar, vai ter que ser ao vivo. É que seu coração é só um valentão por trás de uma tela de um celular. Já que você não vem, eu vou te procurar. Quero ver essa marra quando me encarar. Eu quero ouvir lá em cima, lá em cima. Por mensagem. Alô, Praia Grande. Se quiser terminar, vai ter que ser ao vivo. Por mensagem, cê não vai terminar comigo. Alguém me explica o show que vocês deram agora, pelo amor de Deus!